cê tá no caldeirão, é licença pra chegar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Ensino de licença, cê... Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vai, uou, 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 uou. Nós é MC sorteado, mas mesmo assim que nós é competente. Hoje a sorte anda do meu lado, mas não se esqueça, Deus guia na frente. Isso daqui que eu já tô fazendo é representando um movimento. Vou agradecer por essa vaga e com ela vou abrir um estacionamento. Realmente eu tô na quebrada, pra mim rimando cê é piada. É porque eu dei um pior na sua mente, quer falar de estacionamento calvo. Eu posso escolher a entrada, é o mal. Cê não tá salvo, mas sabe por que cê não tá na frente? Você teve muita sorte no chaveamento, só não teve sorte na escolha dos dois oponentes. Quem disse? Isso é fácil para mim. Você não entendeu, beleza, estou na sua batida. Beleza, ô calvo, escolhe a entrada. Mas tá no estudante, não escolhe saída. Pode faltar na frente. Cuidado então, JP, porque o ego também é o maior oponente. Então, encaixa no beat antes de rimar. Porque agora, meu mano, eu chego, tá emocionado e eu vou te matar. Cê esqueceu? Eu sou o Clay. Eu já passei por muito sofrimento. E quando não encontrei a saída, eu fiz o rap e me virei lá dentro. Na verdade, ô meu amigo, isso daqui é local de expressão. Só que hoje eu sou um cara maduro, vou derrubar o seu muro de lamentação. Então, isso daqui estende, porque sabe que é só o seu caô. Se for entrar aqui no meu cabelo, pede na onda do caço, na labirinto da Nagô. Cê tá na Alemanha Ocidental, mas não é acidental. Por isso que cê azeda, só que pra mim cê é um merda. Muito engraçado é a queda do muro, cê tava do lado da queda. Em cima do muro eu junto os cacos, eu junto os pedaços, não importa eu entrego. Muito fácil falar do meu ego, mas cê não tá entendendo nenhum dos fardos que eu carrego. É, e você não conhece o nosso. Então, truta pode pá, é o lado do muro errado. Cê Estados Unidos finge pra botar governo lá. Então você não conseguiu entender, essa que é a batalha. Por isso que essa é sua essência. Você não entendeu meu truta, você ajuda os outros pra pedir sua clemência. Eu sou um brasileiro que fecha com mexicano, e por isso que eu não paro. Enquanto eu derrubo o mundo do Trump, pego o tijolo e taco no Bolsonaro. Por isso agora tá apanhando. Realmente eu sou mexicano. Quer ver a arma? Só mexer com o ticano. E aí, família? Esse foi só o primeiro round, certo? Esse moleque tá representando demais. Então vamos representar também, entendeu? Na vibe. Aê, prole de rima. Quem gostou das rimas do Taz e do Fuzuê faz muito barulho. Diferentemente, barulhos, barulhos pro Croy e pro JP! Croy, JP 1-0 e tudo que vai! É isso. E aí? E aí, levanta a mão todo mundo, vamos animar esse bagulho aí, vai, que nós tá te soltando. Vamos animar, vai, caralho. Quem não levantar a mão não ama essa porra aí, é isso mesmo, vai. Aí. Vai, caralho. Uou, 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 vem, vem, caralho. Uou, uou, uou. Eternizando sabotagem, sistema eu vou sabotar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Cê ama o hip hop, mantém a sua mão pro ar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Se mata! Vim pra colocar vocês no B.O., mas não pra levar vocês pro corró. É porque rap é pra você usar a mente. Cê quer dançar, então vai pro forró. Mas me desmontar como se fosse, mano, o efeito dominó. Cê disse que eu não tenho saída, já de Fortaleza, só tenho entrada só. Calma, o seu B.O. é boletim de ocorrência, amigo. Só que sabe que nisso daqui, o seu boletim, eu tô com gabarito. Só que cê escolheu uma dupla que é do Chororô e rima porra nenhuma. Já que você gosta muito da lágrima, hoje faz o escorre mais uma. É, escorre mais uma, só que vem sorriso. A noite é mais escura perto do amanhecer e eu aprendi isso. E por isso, mano, agora esse é o meu proceder. Gitãozinho faz R.A.P. e eu chamei ele pra matar você. Chamou ele logo para matar. Só que você nessa rima não conseguiu agora vir continuar. A noite é escura, mas perto do amanhecer é o meu truta. Por isso na rima você tá caindo. Só que a vista é mais bela como o sol tá caindo. Sol tá caindo, ele se põe em uma noite só. Hoje você chamou o Chitãozinho, você tá chorando tipo chororó. Então eu explico a rima nossa. Tá ligado que você não encosta, porque eu trouxe rima em dilúvio. Já vocês dois só lágrimas em poças.
Calma! E com a responsa você arca, porque sabe que você é animal. Da onde você junta, você entra na arca e não vai ter salvação. Até porque você já tá na pista, realmente é paz da geleia. Só que aqui a bela é vista. É, chama o Noé pra te ajudar, porque eu sou o gato preto, eu aprendi a nadar. Então meu mano, agora eu vim pra te matar. Você pode bater no braço, vai perder mesmo assim, rapaz. Eu entendi, ô meu truta, só que nunca tá fluindo. Aprendeu a nadar, mas não acreditou que na arca tava fluindo. Isso que eu vou falando, na rima você vê. Você só acredita em Deus quando a água vem a crescer. Terceiro! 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 Vamos decidir aí, que acho que vocês ajudam nós. Eu acho que então é isso, é o JP? É o JP e o Taizinho. JP contra Taiz, certo? Aquele clique só do beat. E aí, vamos puxar o grito do caldeirão aí pra lembrar que o movimento acontece. JP começa, Taiz responde. Duas rimas, três vezes de cada. Ah, não, vou mudar o grito, vou mudar o grito, hein? Vou mudar o grito, hein? Só quem odeia o Bolsonaro levanta a mão. Só quem odeia esse velho safado. Agora vai ser pra ele. Vamos embalar todo esse ódio, vamos mudar esse ano, caralho. Eu não apoio o Bolsonaro, que ele apoia o sai Bolsonaro do Mundico do Brasil! Eu apoio o Bolsonaro que ele apoia o fuzinho! Sai Bolsonaro do Mundico do Brasil! Tipo assim, rapaziada. Eu falo em nome de Deus e dos meus, não dos outros. Deus entregou seu único filho ao povo. E quando ele voltou, nós matamos ele de novo. Então hoje não tem dilúvio, o apocalipse é em fogo. Bate e volta, então deixa, entrega o beat certo perante logo esse povo. Você não conseguiu ver, realmente entra em dicks e dessa vez é fogo. Só que você não consegue, meu truta, sabe que meu verso ele sempre cabe. Então plateia peidou JP, Deus peidou, não sabe o que fazem. Não sabe o que fazem, não sabe o que dizem, mas é que eu não me abalo. Deus me perdoe os homens, como fosse o verso do Lucas Carlos. Eu entreguei o beat errado, mas cê sabe que eu já tô esperto. Na vida sempre me entregaram tudo errado, mas eu me garanto, deixa que eu conserto. Você eu entendi no ataque, não esquece, eu conserto a Félix, protagonista é Detona Ralph. Você vai ter truta que aprender, por isso na rima você persegue. Então agora a nova geração matando famosos da cena internet. Ralph, Ralph, detona mais, muito fácil você ter um Félix pra corrigir as merdas que você faz. Por esse motivo eu não sou um MC Boçal. Você é de conserta Félix, eu conserto musical. Você é conserto musical, eu entendi tudo o que resta. Mas é de todo esse beat que a plateia é uma orquestra. Então você vai ver, por isso você é cuzão. Não conceitou essa merda, foi o único que me deu um pão. Por ordem de rima, caralho, com vontade, hein? Quem gostou das rimas do JP faz muito barulho. Diferentemente, barulhos, barulhos pro Taiz. E aí? É isso? Vou puxar de novo, vou no grito de novo. Aê, por ordem de rima. Quem gostou das rimas do JP faz muito barulho. Diferentemente, barulhos, barulhos pro Taiz. Levanta uma mão e segura pro JP, pelo amor de Deus. E é isso, caralho. Isso é difícil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, quase 60, caralho. Barulho pro JP aí, caralho. Aê, família, diferente.
Segura quem gostou das rimas do Tais. Vou contar aí, mão pra caralho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, tá bom!